Olá! Eu sou a Sara e é um prazer apresentar-te o nosso Soil Booster. Um fertilizante orgânico sólido, produzido à base de humus de inseto, 100% natural. É um produto rico em matéria orgânica e equilibrado em termos nutritivos, contendo os principais macro e micronutrientes para as plantas. Vou dizer-te porque o deves utilizar e como deves aplicá-lo. Deves utilizar o nosso Soil Booster para alimentar o substrato, a terra dos vasos, reabastecendo-o com os principais nutrientes das plantas. Ao incorporar Soil Booster no substrato das plantas, aumentas a atividade dos micro-organismos aí presentes que irão convertendo, ao longo do tempo, os nutrientes contidos na matéria orgânica em formas acessíveis para as plantas. Então, como é que deves utilizar o nosso Soil Booster? Vais ver que é muito simples. O nosso fertilizante orgânico Soil Booster é um produto sólido que deve ser incorporado no substrato das plantas. Com uma colher, retira uma porção do fertilizante orgânico Soil Booster da embalagem. Espalha sobre a superfície do substrato, em redor da planta e envolve no mesmo com a ajuda da colher. Deves voltar a espalhar um pouco do Soil Booster de 3 em 3 meses, ou sempre que se verifica a degradação do substrato do vaso. Ao utilizares o nosso fertilizante orgânico Soil Booster, vais ver que as plantas ficam cada vez mais bonitas, saudáveis e mais resistentes a pragas e doenças. Agora que já sabes porque deves utilizar o nosso fertilizante orgânico Soil Booster e como deves aplicá-lo, experimenta-o e descobre a diferença. As plantas vão agradecer-te. Junta-te ao propósito da generosa de contribuir para a sustentabilidade do planeta, ajudando a prolongar a vida das plantas, enquanto poupamos recursos naturais valiosos.